Quem é que nos ombros feridos, cansado, o madeiro pesado levou? Foi a cruz mais pesada que já existiu, pois nela as nossas culpas Cristo levou. Jesus Nazareno, o rei dos judeus, Pilatos foi quem esta frase escreveu. E as colocou sobre a cruz onde foi pregado, foi crucificado o Filho de Deus. Quando chegaram ao lugar chamado Gólgota, entre os malfeitores puseram Jesus. Em letras grega, romana e hebraica foram escritas quatro palavras da cruz: Jesus Nazareno, o rei dos judeus. Pilatos foi quem esta frase escreveu. E as colocou sobre a cruz onde foi pregado, foi crucificado o Filho de Deus.